aí, meu filho dos outros? Bem-vindo ao Hawaii, rapaz. Pineapple time, first time. Ó, o Mr. Pineapple aqui, mais chique do que o Louro José. Olha, tá, mano. Já tem até neguinho dizendo aí no Instagram que é da Tropicália. Já pensou? Pois é isso, velho. Tô aqui, cantinho do FIA. Os caras criaram aqui todo esse cenário, pegaram os posters, tem as meninas aqui, ó. As Havaianas, Zula. Tem as flores de hibisco, tem Waikiki, placa velha de carro, do Carranambu. O cenário aqui tá bom, velho. Esse negócio de reglus aí tá bom no Hawaii, hein? Temporada 2012-2013. E é isso aí, galera. Vou contar um pouquinho aqui da minha primeira vez aqui no Hawaii. Sabe que a primeira vez a gente nunca esquece, né? Então, é aquela coisa. Principalmente quando o cara é marinheiro de primeira viagem, boy, e chega aqui trazendo... Olha o quilo, isso. 5,9, 5,11, 6,3 e 6,6. Só que a 6,6 tinha 3 longarinas. Nessa época o negócio era arrochado. E aí é aquela coisa, velho. Cara de menor, da Paraíba, com medo de viajar. Fiofó assim, colar de couro apertado. E aí, graças a Deus, pra nossa sorte, eu já tinha o Teco como companheiro. E veio o Avelino no Bastos conosco. Era um dos patrocinadores do Teco, fazia as pranchas dele, e era o guia e tava viajando com a gente. A gente veio direto da Austrália pra cá. Chegando aqui, se você vem pro Hawaii sem fazer uma pré-reserva, você tá ferrado. É muito difícil chegar aqui na alta temporada e conseguir um estúdio. Um estúdio principalmente como esse nosso aqui, um AP, né? O estúdio é pequenininho, o AP já é maior. Tem até canto assim, ó, pro cara ficar falando besteira. E aí, velho, foi o seguinte, a gente chegou, não tinha canto pra ficar, Avelino era amigo já da rapaziada, e aí soltou eu e o Teco com os Brazilian Nuts, com parte dos Brazilian Nuts. Você já ouviu falar dos Brazilian Nuts? Isso era a galera aí da década de 80. E aí, pô, cheguei, ó o time, viu? Murilo Brandi, Anésio, Chan, Tail, Parcelli, quem mais? Rapaz, eu nem me lembro. Aí beleza, a Avelino ficou os dois, três primeiros dias, ia ter que dar linha pro Brasil. Aí, ó, galera, toma conta aí desses meninos, beleza. Eu só lembro das histórias. Um dia a gente foi no Foodland, comprou um ranguinho que a gente era, pô, de certa forma, organizado, né? Comprou um ranguinho, botou na geladeira dos caras e foi surfar, né? Quando chegou, cheio de fone, quando chegou cheio de fome, o canto mais limpo, velho. Os caras tinham comida, tudo. E safado, até hoje fica contando as histórias por aí. Os bichos escrotos. Mas, pô, era legal pra caramba, velho. Porque, da mesma forma, assim, que hoje em dia eu, às vezes, viajo com a molecada, me amarro passar a experiência e ficar com eles. E aqui no Hawaii é um lugar legal pra caramba, que dá pra você, pô, ficar um tempo, né? Sem ter que estar arrumando mala, carregando prancha pra cima e pra baixo. Você fica, tem a paz, os picos todos perto, as altas ondas, tudo quanto é tamanho. É um lugar excelente. Então os caras na época, cara, a gente sentia que eles tinham total prazer de passar a experiência pra gente. Eu lembro das caídas em Sunset, algumas caídas em Pipe. Aquela época, apesar de já ter crowd, era bem menos crowd, acho que era mais fácil. E uma das coisas engraçadas, cara, era o Aimé. Eu tinha um medo de um Aimé que me pelava, cara. Eu lembro do Murilo Brandi chamando pra caramba a gente pra ir cair um Aimé. Tinha aquelas ganzeiras, 10 pés. E vivia querendo jogar uma na minha mão, só tinha 6,6. Apesar de que a Avelino Baixo, naquela temporada, fez umas 7 pés, e eu encomendei uma com eles, brothers. Mas é outro capítulo. Eu só sei que o Murilo Brandi com 10 pés, vinha, vamos lá. Vamos cair um Aimé com a gente, cara. Eu só caio pra sobreviver, só tu vendo na ciência. Era um short jeans, todo desfiapado, um cordão aqui pela cintura. Não, velho, lá não tem problema, eu só caio pra sobreviver. Mas eu, velho, já era adrenalizado por causa de um Billabong 84 que Almir Salazar quase morre. Tem a cena do bicho estirado na beira da praia, depois de levar várias séries. Eu acho que foi numa bateria que levou a série ele e Mark Richard. Então eu assisti aquele vídeo, ficava a trauma, né? Eu digo, meu irmão, primeira vez em Hawaii, vou nada. De jeito nenhum. Mas a gente sentia, assim, o apoio dos caras, né, cara? E principalmente Sunset. O Tail era um cara que botava maior pilha, velho. E nos meus primeiros eventos em Sunset, principalmente, acho que
em 89, que o mar tava grande, cara. Eu não tinha experiência e o Taio era meu CAD. E, cara, eu passei várias baterias, ganhei uns caras casca grossa na época. O já falecido Ronnie Burns, que surfava muito. E o Mike Latronic, não. Brock Little, que era totalmente big rider, não tinha medo. E... só que aquela coisa, eu ficava no picozinho de oeste, os caras iam lá pra trás. Pegava onda, a onda fechava, eu... a picambeira de oeste, velho, descendo, eu pegava o tubo no inside, e o Taio só dando pilha, e eu passando as baterias, pegava uma onda, duas, eu caiu, meu irmão, eu vou me embora, velho, tá bom, que embora o quê, velho, vai lá pra trás, pega outra onda aí, tá arrebentando aí, tá deixando os caras no chulé. Esse evento foi demais, cara. Enfim, essa foi a, mais ou menos, a primeira temporada, né, eu e Teco. E aí, deixa pra depois que eu conto o resto. Até semana que vem, galera, aí, rapaz, o bichinho ficou calado aqui. Mr. Pineapple, toma um cafezinho aqui. Eu sei que você é abacaxi, não é papagaio, mas... toma mais um cafezinho aqui. Pronto, daqui a pouco a gente bota uma dublagem aí e inventa uma voz pra ele. Não vou ficar só no Twitter, não. Deixa aqui que faz os piqueniques, velho. Mr. Pineapple.